Fala aí galera, meu nome é Patriota e vamos fazer uma play aqui de Widowmaker atacando em Hollywood. Oh my gosh, você está usando o Widowmaker pra atacar. Vamos atacar o Widowmaker, galera. E só uma coisa, vê se vocês notam alguma diferença aí na tela. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, a minha mira. Botei a bolinha, cara, pra testar. Ah, merda, eu caí mal. Dá pra pegar ele. Dá um tiro. Ah, olha a vida, cara. Dá um jump em mim, cai. Caô que a gente não pegou no Zenyatta, hein. Nossa, não! Caralho, tô errando X, cara. O Zenyatta ali que tá embaçadeira. Vai pular em mim. Tô preocupado com essa porra pulando em mim, cara. Ó, ela tá me procurando. Ela sabe que eu tô aqui. Tá foda, hein? Ela tá aqui, ó. Meu Cristo. Ah, mano, para! Pô, mata mesmo. Me mata, mas eu levo ela. Pô, cara, o meu HS é o único que não mata com esse tempinho, tá ligado? Eu fico impressionado como tem umas Widow que elas dão HS, mal bota a mira do HS, minha Widow full HP morre, cara. A minha Widow não mata, cara. Não mata. Não entendo isso. Caralho. Já sei que vai ter alguém falando, tem que deixar carregar mais. Eu sei que tem que deixar carregar mais. Puta que pariu. Aí eu erro um tiro desse também, eu brinco. Onde foi esse tiro? Olha isso, cara. Uma Kree vindo aqui. Cara, ninguém... Aê, time. Porra. Tava preocupado. Tá, ainda tem um Widow. Puta que pariu, cara. Muita gente pulando. Pior que ela sabe onde eu tô, cara. Ah! Lá vem mais um, cara. Pathetic. No one can hide from my sight. Só carregar, time. Calma aí, até deixa eu dar, tá? Tá, bora. Ai, ai! Ele ia levar. Ela ficou viva. Aquele primeiro tiro pegou. Cara, eu vou ver no replay depois. Vou ficar puto. Será que ele morre? Não. Tá, eles estão sem Widow agora.
Tô com 2 healers, aí é de fuder, hein? Aí é de fuder qualquer um. A gente tá com um só. Deles? Ai, ai, ai. Nossa, cara, que merda. Porra, cara, o Mekri tava me esperando, mano. Porra, essa luazinha nem pra me salvar, mano. Eu tinha que ter vazado, eu tinha que ter dado uma agachada em algum canto e tentado acertar ele. Eu vou por ali, cara. O Mekri tá aqui, ele... O Mekri tá com raiva. Calma aí, vamos ver onde ele tá. Quem é? Aquele aqui, ó. Olha onde ele tá. Olha onde ele tá. Eu vou atrás dele. De caô, Mekri. Agora me libera aí. Pegou no shield, cara. Olha só. Fox 7, viu? Caralho, o cara... Não tem mais o que fazer não, mano. Ó, a lua salvou ele. Ah, tá de caô, cara. O cara levou uma olhada desse. Puta que pariu, cara. Arriscado, arriscado. Pular na carga é tiro. Sai daí, Zenta. Zenta escondido. Nossa, que esses tiros. Crucial, era o win. Era o win do jogo. Caralho, mano! Fiquei tenso com uma crelha. Acho que rolou, galera. Foi bom. Tô gostando de usar a bolinha, cara. Essa é a minha segunda partida com a bolinha. Eu acabei de colocar ela. Eu tava defendendo nesse mapa aqui com o Willow pra testar. Aí decidi gravar. E... O que que eu fiz aí, cara? Ah, aquele tiro, mentira. Fico média. Botando a cura aqui. Gostei da partida. Então, eu acabei de jogar uma partida com ela, galera. E coloquei essa bolinha. Cara, achei bem interessante, curti, tá ligado? Tipo, eu vou dar uma testada antes de pegar o Mekri. Porque eu... O Soldier eu troquei pra Crosshair. Nas próximas partidas que vocês verem eu jogando de Soldier, ele já era Crosshair, só que era aquela Crosshair grande. Eu não gosto de Crosshair grande. Eu não sei porque eu nunca troquei, tá ligado? Eu nunca, no CS, em qualquer outro FPS que eu jogo, eu... Calma aí, deixa eu sair daqui, cara. Ah, a gente saiu sozinho. É, eu nunca jogo com Crosshair que tem a borda... Ela é muito longa, tá ligado? Fica aquele cruzão enorme na tela porque eu não consigo enxergar direito atrás. Então eu sempre coloquei a menorzinha. Só que agora eu acostumei tanto a jogar Overwatch com a bolinha, a bola e o círculo no meio. Isso fica esquisito, né? É, que, o que eu me baseio ali é o círculo por inteiro. Eu tô testando botar agora só a bolinha, porque eu acostumei com aquela bolinha no meio ali, onde eu miro, na cabeça. Então se eu colocar só a bolinha, eu tenho que testar com o Mekri. Porque eu coloquei a Crosshair no Mekri, a mesma Crosshair que eu tô usando no Soldier, eu consigo dar o tracking melhor com a Crosshair. Eu consigo manter a mira melhor na pessoa, mas eu não consigo dar tanto HS com a Crosshair. É, pelo menos eu não tô conseguindo direito. Eu joguei uma partida de Mekri com a Crosshair. Então eu troquei no Soldier pra Crosshair menor e melhorou muito. E eu tirei o negócio de abrir. Então eu coloquei o Soldier com a Crosshair pequena e a Widow agora, vocês acabaram de ver a minha segunda jogada com ela com uma bolinha. Porque modifica a mira que você tem na scope. E quando eu jogo de sniper em qualquer FPS, eu prefiro a scope que tem uma bolinha no meio, em vez de ter uma porra de um X imenso lá. Por isso que quando eu jogo o jogo de Segunda Guerra Mundial, eu odeio as armas dos alemães, que são aquela porra assim, um pino aqui assim, com uma seta aqui em cima. Eu acho horrível aquilo, cara. Eu acho horrível. Pra dar HS é uma merda. A bolinha é o crime. Então eu vou andar testando. Pode ser que venha a ter mais gameplays com a bolinha, que eu vou estar dando uma treinada pra ver qual é.
sentir. Eu só não sei no Genji. No Genji eu não sei se vira, tá ligado? No Genji eu acho que é melhor eu usar. É, ou o círculo que tá. Eu não sei, vocês vão ver. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa play de Widow. Falei pra caraca, hein? Deixa seu comentário aí embaixo. Deixa seu comentário. Tô até bugando. Deixa aquele like, como ela disse, se você gostou do vídeo. Deixa o seu comentário aí embaixo também, dizendo o que você achou desta play e qual mira que vocês preferem. Muita gente prefere mais a bolinha, pelo que eu tenho visto. Se inscreve no canal, se ainda não é inscrito, não perder nenhum vídeo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!